Olha só que legal, no final do jogo a gente ganhou uma latinha de refri, bem gostoso, lembra só da limonada. E bem tava com sede, 5 dol, uma água, mas enfim, experiência muito boa, muito legal. E assim termina o vídeo de hoje, terminou o jogo ali, ó, naquele prédio, fica umas 2-3 quadras do dormitório, estamos indo a pé. E é isso, gostou? Deixa o seu like. Desta forma eu entendo que você gosta desse tipo de conteúdo. E vou continuar trazendo este conteúdo aqui do intercâmbio para o canal. Gente, que experiência incredible!